Olá, eu sou Jaime Drummond, carioca no mundo, e essa é a série Minha História. Episódio 10, o início da minha trajetória profissional. No episódio passado, eu contei para vocês como surgiu a minha paixão pela hotelaria e que aos 18 anos eu ingressei no curso de hotelaria da Universidade Estácio de Sá. Logo no início das aulas, já no primeiro período, eu comecei a procurar um estágio. Só que todas as oportunidades que apareciam, as vagas anunciadas pelos diferentes hotéis do Rio de Janeiro, eram sempre para alunos de períodos mais avançados. E nós que fazíamos hotelaria, ainda tínhamos que competir com os alunos do curso de turismo, que também queriam fazer estágio nos hotéis. Além do quadro de avisos de estágio na faculdade, eu sempre conferia os classificados de empregos no jornal. Gente, isso era final dos anos 80 e nós nem sonhávamos com as redes sociais, elas não existiam ainda. Então, as vagas de emprego eram anunciadas no jornal impresso. Daí, um belo dia, eu li um anúncio de uma joalheria de Copacabana, bem tradicional, que vendia basicamente joias para turistas estrangeiros e objetos de decoração, tipo aqueles pássaros de pedra, bem coloridos, sabe? O anúncio dizia o seguinte: Moreno Joalheiros contrata jovem comunicativo que goste de interagir com o público, fluente em idiomas estrangeiros. Os candidatos interessados devem comparecer no dia tal, no horário tal. Gente, quando eu terminei de ler, aquilo tudo era pra mim. Era minha chance de começar a trabalhar em contato com um turista estrangeiro e ainda de ter essa experiência no meu currículo. Fui para a porta da joalheria no dia do processo seletivo. Chegando lá, tinham vários outros candidatos na fila. Aguardei, fui entrevistado e passei. Vocês não imaginam a minha alegria quando anunciaram que eu era o novo Relações Públicas da Moreno Joalheiros. Sim, esse era o nome da minha função no meu primeiro emprego. Cheguei bem cedo no meu primeiro dia de trabalho, super animado para começar logo. A joalheria ficava no shopping Cassino Atlântico, embaixo do antigo hotel Rio Palace, que era um dos melhores hotéis do Rio, onde hoje funciona o Fairmont, que eu já mostrei para vocês aqui no canal. Me apresentei pro gerente, que fez um tour comigo e explicou as diferentes pedras preciosas. A loja era bem grande e cada vendedor tinha sua própria mesa com cadeiras para receber os clientes. Eu estava impressionadíssimo com aquilo tudo e queria saber em qual mesa eu ia trabalhar. Foi aí que o gerente pegou uma pilha de mapas do Rio de Janeiro, daqueles bem para turista, com propaganda da joalheria, e disse que o meu local de trabalho era na porta do Hotel Rio Palace, e esperando os hóspedes saírem para passear para abordar um por um e entregar um mapa e convencê-los de visitar a joalheria. Gente, que situação! Comecei prestando atenção na forma como eles abordavam os hóspedes que saíam do Rio Palace. Eram todos super despachados e disputavam cada turista que aparecia. Sério, às vezes alguém saía do hotel, já tinham 7 pessoas em cima entregando mapa, folheto, puxando assunto, e eu morria de vergonha de fazer aquilo. Eu achava que não era a maneira certa de acolher um turista que estava visitando a minha cidade. Mas mesmo assim, tentei romper a barreira e encarar o desafio. Um mês depois, eu procurei o meu gerente, agradeci a oportunidade e disse que eu não tinha me adaptado à função e que certamente ele encontraria pessoas com muito mais talento que eu para o que ele precisava naquele momento. O que eu quero dizer é que a minha primeira tentativa de emprego falhou. E isso faz parte da vida. Eu não me abalei por isso. Eu reconheci que eu não tinha talento para aquilo e pronto. Gente, o importante é focarmos nas nossas virtudes. E olha que legal. Um tempo atrás, eu encontrei com o gerente da joalheria, que era o meu chefe, e descobri que ele é seguidor do Carioca no Mundo.
voltando ao trabalho que não deu certo, teve também um lado muito positivo nessa história, porque eu passei a ter certeza que eu queria trabalhar com público estrangeiro, mas de uma outra forma, dentro do hotel, atendendo os hóspedes. Passou um tempo, o segundo semestre do meu curso de hotelaria já tinha começado, quando estávamos em sala de aula e um homem entra para dar o seguinte aviso aos alunos. O hotel Le Méridien Copacabana está procurando um estagiário para recepção, preferencialmente alguém que fale francês. Olha isso! E lembram que eu falei sobre o Méridien, que era um dos hotéis que me chamavam mais atenção quando eu mudei para Copacabana? Falei sobre isso aqui num episódio da série. Pois aí está o Méridien novamente na minha vida. No dia seguinte de manhã, cedinho, fui para o Méridien procurar as pessoas indicadas. Senhor Alexandre Imbruise e senhora Mônica Paixão. Fui recebido na recepção e acomodado num sofá, bem em frente ao balcão. Enquanto eu esperava, eu não conseguia tirar o olho de tudo que acontecia por ali, aquele movimento. Eu já queria pular para trás do balcão e começar a trabalhar imediatamente. Quase 2 horas depois, apareceu o senhor Alexandre, que era o chefe concierge, pedindo desculpas e dizendo que não daria para me entrevistar naquele dia, se era possível remarcar a entrevista para o dia seguinte. Eu me levantei prontamente, abri um sorriso e perguntei: claro, a que horas o senhor gostaria que eu estivesse aqui amanhã? Eu acho que o Alexandre ficou tão impactado com a minha atitude positiva que naquele momento ele teve a certeza que eu era o candidato certo para aquela vaga de estágio. Aliás, atitude positiva é um ponto muito importante para o sucesso da nossa vida profissional e pessoal, sobre o qual eu sempre falo nos meus programas de treinamento e também nos meus programas de mentoria. Se você tiver interesse em conversar mais sobre o tema ou fazer parte de algum programa comigo, envie o seu contato para consultoria@carioca-no-mundo.com.br. Voltando para minha casa, eu fui até a janela de onde eu conseguia ver bem de longe o prédio do Méridien, que era o mais alto de toda a orla, e fiquei olhando para ele, mentalizando: eu vou trabalhar lá, eu vou trabalhar lá, eu vou trabalhar lá. No dia seguinte, estava de volta no Méridien para fazer a tão esperada entrevista. Tomei um outro chá de cadeira, daqueles que faz a gente desistir, mas eu segurei firme até o final. A entrevista correu super bem e eu fui aprovado. Me tornei o novo estagiário na recepção do Le Méridien Copacabana. E o que eu fazia como estagiário? Aprendi a fazer o check-in, que é o registro do hóspede na chegada dele ao hotel, interagia com as pessoas, com as tripulações que ficavam conosco. Nós tínhamos a Air France, a Litalia, a Royal Maroc e a Swissair. E eu adorava o meu trabalho, aprendia muito com os meus chefes imediatos. 6 meses depois, eu fui efetivado e me tornei recepcionista. A partir daí, eu comecei a participar de vários cursos e treinamentos internos que eram muito interessantes. Eu fui aprendendo no dia a dia e cresci bem rápido. Aos 19 anos, fui promovido e me tornei chefe de brigada da recepção. Eu comandava a equipe de recepcionistas do turno da manhã. Nós trabalhávamos das 7 da manhã às 3 da tarde. Eu era super dedicado ao meu trabalho. Passou mais um tempo e eu fui promovido novamente. Me tornei supervisor operacional de grupos. E o que eu fazia nessa nova função? Eu organizava toda a chegada do grupo, selecionava os apartamentos, inspecionava os apartamentos junto com a governança para colocar chocolate, frutas, flores, cartas de boas-vindas, organizava a chegada com coquetel e durante a estada do grupo, tudo o que eles precisassem era comigo. Uma outra coisa legal de trabalhar no Méridien é que nas férias a gente podia se hospedar em outros hotéis da companhia pelo mundo quando eles tinham disponibilidade. No segundo semestre de 1992, eu consegui esse benefício para passar 3 noites hospedado no Le Méridien Étoile em Paris. Fiquei animadíssimo. Na época, além do trabalho, eu ainda estava cursando hotelaria. Até que um dia, saindo da faculdade à noite,
eu sofri um assalto e fui baleado. Um acontecimento que mudou a minha vida e é sobre isso que nós vamos falar no próximo episódio. Até lá!